Fala galera nerd, sejam bem-vindos a mais um vídeo em nosso canal. Eu sou Faustino Neto, o nerd tatuado, e hoje vamos trazer aqui para vocês um unbox do recebido da Maple BR, o Gaming Board Game Loser da Maple BR. Vocês podem ver aqui. Esse é um board game de cartas rápido e bem divertido, de 3 a 6 jogadores. Você pode jogar, ele leva de 15 minutos, é aquele board game que você bota lá dentro da sua bolsa, da sua mochila, e sai quando puder sair, porque agora estamos em quarentena. Mas é para aquele board game rápido, na hora do almoço, na hora de você estar lá no bate-papo com os amigos, tomando um cafezinho. Você faz, vamos se divertir, pô, puxou o board game e já joga. Ele é um board game rápido, ele é criado pelo Bruno Catala, criador de vários jogos board games, e Vicente Druter. Vicente Druter, eu não sei se me corrija se eu estiver falando errado. Dá uma olhada nessa caixa aqui, ó. Estão vendo aqui, eu tô com duas câmeras aqui e vai entrar uma terceira. Agora vamos conhecer as cartas que vem nele. Vem um manual. Manualzinho aqui para vocês, né? Vamos abrir o manual aqui para vocês. Manual explicativo, né? Aqui ele diz que para 3 jogadores são 4 cartas. 4 cartas abertas na mesa e 3 fechadas. Para 4 jogadores, ele vai explicando até 6 jogadores. O jogo ele começa com... Vou mostrar as cartas e depois eu falo como é cada jogo, tá? Vamos conhecer as cartas primeiro. No game, vamos lá. Ele vem... Deixa eu tirar aqui. São 2 cartas frente e verso de ação. Vocês podem ver aqui, ó. 2 cartas frente e verso de ação. Tá? 6 cartas. Cartas de personagens, são 18 cartas de personagens, frente e verso, que vocês podem ver aqui o sapo, a parte de cima do personagem, né, e a parte de baixo do personagem. Cada jogador vai ganhar uma carta dessa do personagem, certo? São 19 cartas de números, tá? Vou pegar aqui. 19 cartas, vai do 1 até o 19, sendo o kit vermelho das cartas vermelhas vai da carta 1, vai da carta 1, pula para 15 até a 19, tá? Vocês podem ver aqui em cima, vou botar aqui aberto, vocês devem estar vendo, 16, e azul vai da 2, que é a magia, também, até 2, a 3, até a 14. Até a 14, vocês podem ver aqui, certo? Essas são as cartas azuis. E as cartas especiais. Essas cartas são as cartas de jogo, que vocês ficam na mão. E são 23 cartas especiais, que são 23 cartas de magia, para você colocar os seus oponentes para sofrer. Então você vai ter essas cartas aqui. Depois de vocês conhecerem as cartas, agora vamos para as regras do jogo. Vamos montar um jogo aqui para vocês conhecerem. Agora vamos começar agora a distribuição das nossas cartas para vocês conhecerem. Primeiro eu vou colocar as cartas de personagens. As cartas de personagens são essas daqui, pessoal. Eu vou colocar 3 personagens aqui virados para o mago, tá? Vocês podem ver aqui com a câmera de cima. E vou colocar aqui. Vou pegar a minha carta de a minha carta de ação. Minha carta de ação vem frente e verso. São 2 só que vocês podem ver aqui. Frente e verso para eu usar aqui em qualquer momento. Eu posso usar essa carta, tá? Na minha vez, tá? Vou pegar a minha carta de especiais. São 23 cartas especiais. Que são jogadas malucas que eu vou colocar os meus concorrentes a tentar vencer ele. Tá aqui as 23 cartas malucas que eu posso utilizar. Eu vou embaralhar, tá? E vou colocar ele aqui perto das minhas cartas de ações. E eu tenho 19 cartas azuis e vermelhas. E eu vou colocar aqui, eu vou embaralhar essas cartas. E vou colocar de acordo com o manual que tem dizendo aqui. Que para 3 jogadores, tá? São 4 cartas na mesa, eu vou embaralhar. 4 cartas viradas
e 3 abertas. 4 cartas viradas. Vou embaralhar, vou colocar 1, 2, 3 cartas viradas. E vou pegar, embaralhar novamente. E vou colocar 1, 2, 3, 4 cartas viradas. E vou distribuir 4 cartas para cada jogador. Então eu já distribuí as minhas cartas. Agora vamos para as regras e a rodada de jogo, tá? A rodada de jogo acontece da seguinte maneira. Cada jogador vai descartando cartas e na primeira rodada, um jogador de escolha da equipe que está jogando já pega uma carta. Vamos pegar uma carta aqui, deixar aqui. Na minha vez eu vou utilizá-la. A gente vai jogando as cartas. Em cada rodada que a gente for jogando, a gente vai... Eu vou pegar a carta aqui. Se eu não tiver a carta especial, a carta especial, aqui, essa aqui, eu vou ter que jogar uma carta na minha vez. Eu vou jogar uma carta. Se for uma carta vermelha, eu tenho que jogar ela virada para baixo. Se for uma carta azul, eu tenho que jogar ela para cima. Como eu descartei aqui uma carta vermelha, eu vou colocar aqui em cima. Como eu joguei uma carta vermelha, eu não vou realizar nenhuma ação. Agora, se eu tivesse jogado uma carta azul, se eu escolher uma dessas cartas de ações, eu posso escolher uma dessas duas. Eu vou escolher essa aqui. Olha a carta na mão do seu oponente. Depois que eu escolher essa ação, eu vou ter que virar a carta aqui para o próximo pessoa jogar. Eu vou pegar desse meu oponente e vou pedir para ele me mostrar. Eu já vi que ele tem bons números, olha. O cara tem 16, 17, 12, 13. Por que é bom ter bons números? Porque quando depois de todas as rodadas que a gente for descartando, e cada pessoa tiver somente com uma carta na mão, tá? A gente vai fazer a votação, que é a parte que a gente vai votar. Quem acha que tem a maior carta vai fazer ok para cima. E quem acha que tem a menor carta vai fazer para baixo. Todo mundo colocar a mão para baixo. E eu tenho uma carta maior. Vamos ver quem tem a carta maior. Eu coloquei 18. Vamos lá. Eu tenho essas 3 cartas no final. Todo mundo colocou para baixo. Eu sou o perdedor porque eu tenho uma carta maior e perdi. O que é que eu tenho que fazer? Eu tenho que virar uma parte do meu mago para virar um sapo. Se eu, em cada rodada, se eu perder 2 vezes, eu sou o perdedor. Nesse game não tem vencedor, só tem o perdedor, tá? Então, na minha outra partida, se todo mundo coloca, eu coloco a parte para cima e as duas pessoas colocam a parte para baixo, o jogador com o menor valor é o perdedor. Se o jogador com maior valor escolheu a carta para cima, eu escolhi, a minha carta é a 18. Eu fiz isso aqui. E os outros dois colocaram assim. Quem perde é o com o menor valor, que é o número 4. Tá? E se esses dois escolheram o maior valor, colocaram ok, o vencedor é quem tem o maior número. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Clique em gostei, compartilhe com seus amigos e tá aí na descrição onde você pode encontrar o game para comprar. Ele é baratinho. Procura lá na MapleBR. O link tá aí embaixo na descrição. Espero que vocês tenham gostado. Compartilhe com seus amigos e vem jogar com a gente board game. Valeu, galera nerd. Fui.